vocês aí. A galera tá na frente ali. E o tempo tá gostoso, tá nublado. E vamos pedalar. Push me up against the wall, young tuck girl in a push-up bra. I'm falling all over myself to lick your heart and taste your heel. 'Cause with the birds that shed, it's a lonely view. With the birds that shed, it's a lonely view. É muito lindo. O tempinho tá gostoso, viu? Tá bom, vai pedalar o dia todo hoje. Felizmente, onde antigamente aqui era chamado Floresta do Lobo, virou plantação, né? É, ação do homem. Mas é isso aí. Bola pra frente. Close your eyes and I'll kiss you. 'Cause with the birds of shed, with the birds of shed, it's a lonely view. With the birds of shed, it's a lonely view. With the birds of shed, it's a lonely view. Aí, John! Tamo aí, ó! Fica aí! Só a bicicleta proporciona isso aqui pra gente, viu? Olha aí! Que terapia que é isso! Vamos continuar o passeio. Dar um pouco de rodovia até chegar no posto ali e fazer um lanche. My body started shaking and I can't take no more. No, no. Ô, doutor! I just wanna get close to you and taste your love so sweet. And I just wanna make love to you. In the still of the